Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para gravar mais um vídeo aqui com vocês, que é mostrando minha coleção completa de todas as minhas bonecas. Então, antes de tudo, se inscreve nesse canal para você não perder mais nenhuma novelinha, historinha que eu gravo aqui no canal e nem outros tipos de vídeo, tá bom? Porque eu também ensino a fazer essas roupinhas aqui no canal de vez em quando. Então já se inscreve para você não perder nada, ok? Aí você vai receber todas as notificações e deixa o like também, que o YouTube vai saber que você gosta do meu tipo de vídeo, ok? Então vamos lá. A primeira boneca é a Kemi, que vocês gostam muito. Ela tem esse cabelo aqui bem bonito, né? Eu vou contar uma coisa sobre ela, gente. Na verdade, esse corpo aqui não é dessa cabeça. É dessa. A Kemi veio nesse corpo e essa cabeça aqui é desse corpo. Eu saí trocando, gente, porque eu gosto de trocar. Aí ela tá com essa roupa que eu coloquei, ela é toda articulada e eu uso ela bastante por conta das articulações dela. Mas isso não tem nada a ver não, porque eu gosto muito dela e também gosto dessas outras assim também, que eu acho bonita também. Bem, eu tenho essa aqui loira. Ela, de vez em quando, ela representa a irmã dela, que representa a minha irmã. Aí ela é loira assim, do olho azul, bem bonita, né, gente? E eu gosto muito desse cabelo dela, olha só que lindo. E a roupa também, eu gosto bastante dessa roupa. Tá com esse sapato e a Kemi tá com esse... Não, essa aqui é uma supercata e a Kemi tá com um tênis. E as outras estão... Algumas tá sem sapato, porque eu guardo e não sei mais onde tá. Isso é o problema, né? Bem, essa aqui é outra, que ela participou de um vídeo que eu fiz. Não sei, gente, quando eu gravei esse vídeo. Só sei que eu postei, editei e postei. Aí, essa aqui foi a protagonista do vídeo, que é a Mariana. Essa é a Mariana, essa é a Carla e essa aqui é a Kemi. Bem, ela tá nesse corpo que eu troquei. É, depois quando eu terminei a gravação, tá com esse vestido e ela tem essa leg rosa. E o cabelo é perfeito. Muito macio. Essa aqui é outra. Opa! Essa é outra aqui. Que o corpo. Ah, esse corpo aqui não é dessa cabeça. É dessa que eu falei pra vocês. E eu arrumei esse cabelo dela e coloquei outro. Só que o problema foi aqui, ó. Fui colocando os cabelinhos e a cabeça dela meio que rasgou aqui. Então eu coloquei essa faixinha aqui para meio que disfarçar, né? Mas eu vou tentar ajeitar de alguma forma. E também eu coloquei tanto cabelo que a cabeça dela ficou dura. Bem, essa aqui é outra também, gente, que eu também fiz review há muito tempo no canal. A boca dela saiu, só ficou os dentes. Assim a roupa, e essa aqui tá com essa roupa aqui, e esse tênisinho. Aí esse vestido dela foi o que fiz. Tá com esse cabelo bonito, viu? Acho bonito o cabelo dela, bem macio. Bem, então ela é assim, ela é uma Barbie fake. Mas essas três aqui, essas quatro, quer dizer, elas não são fake. E o resto que eu for mostrando, a maioria é fake. Aí eu tenho essa que é a Agatha. Que vocês conhecem ela pela novelinha que eu gravei da Madrasta Má. Tá com esse vestido que eu costurei e fiz. Ó, como ele é lindo, né? Eu sei tanto fazer roupa de tecido assim, quanto de crochê também. Aí essa foi a que fiz, essa fui eu, essa foi todinha, fui eu. Aí ela tem esse cabelo lindo, maravilhoso, que eu gosto bastante. Esse rostinho super fofo, olha só, gente. Ela é muito bonita. E ela tem esse corpo articulado. Assim, tá vendo? E o joelhinho dela dobra também. Só que ela tá com a perna aberta, assim. E eu comprei esse corpo pela Wish. Eu tenho essa aqui, que vocês conhecem ela também. Ela tem um olho bem grandão. E ela tem muito cabelo, muito. E tá com esse vestido, que no outro vídeo de colação eu tinha gravado com ele também. E ela tá com esse sapato. Ah, e essa, não, tão sem. Eu tenho essa aqui também, é uma protagonista, que o nome dela é Clarinha.
E é uma homenagem ao meu mesmo, que é Clarissa. E minha mãe me chama de Claricinha. Mas eu coloquei de Clarinha. Pra ficar bem bonitinho, sabe? Aí tá essa roupinha e essa bota. Olha como a Clarinha é fofa. Tem um essa aqui que eu chamo ela de Rainbow Dash. Por conta desse cabelão. É. Deixa ela aqui deitada mesmo. Por conta desse cabelão. E ela tá com esse vestido. E o batom dela é vermelho. Tenho essa, que é a Kristen, ou Mandy, ou Midi, não sei. Ruivinha. Ela é ruivinha assim, bem bonita, né, gente? Bem branquinha. E olha o vestido dela. Eu tô gravando rápido porque o minuto tá acabando. Eu tenho essa aqui que é a Raquel. Ela tá com esse vestido vermelho que fui eu que fiz. E nas novelinhas ela é malvada, só que ela não é, né? Ela é legal, só que ela se faz. Ela é atriz. Tem essa aqui, a mãe de todas, né? Praticamente. Ela é a mãe da Kemi. Mãe dessa. Essa aqui não, essa aqui é a mãe também. Essa foi a mãe da Kemi. É tudo misturado. Eu ia fazer com ela, só que eu imaginei. Eu faço como de conta que ela é a mãe toda, sempre, né? Então eu resolvi trocar. Aí ela é assim. Eu digo que ela é a mãe porque ela é a mais velhinha de todas. Aí eu tenho essa aqui, ela tá com esse vestido e tá de calcinha. Olha só que fofo, né? Tá com esse lacinho. Eu gosto muito desse vestido, fica uma linha bem fina. E a saia ponto abacaxi. Tenho essa moreninha, que ela tem um cabelo bem bonito, que foi o que eu coloquei. E o mesmo cabelo que eu coloquei nela, coloquei nessa. É tudo a mesma coisa. Tá com esse vestido bem antigo que eu coloquei glitter e essa sandália. E isso ela não foca direito. Eu tenho essa aqui que é a mais nova que eu tenho, que eu tô pensando em fazer uma historinha com ela, por conta desse cabelão. E eu tô pensando em fazer uma historinha com ela. Não uma novelinha, mas sim uma historinha pequenininha, sabe? Aí ela tá com esse vestido e este sapatinho. E ela tem esse rosto. Ela foi a última que eu comprei. Eu acho que eu não gravei vídeo, não. Foi, eu não gravei vídeo do review dela. Só sei que o cabelo dela não veio assim. Ele veio preso no rabo de cavalo. Eu fui, fiz uma trança, enrolei e coloquei. Nossa, esse celular tá muito ruim, gente, de gravar. É, e ela é assim, ela tem barroquinhas. Uma pena que ela não veio com brincos. Eu queria brincos. Tem um essa aqui que eu fiz o vídeo pintando o cabelo dela. Eu até fiz um Instagram pra Kemi, se você quiser ver esse que tá na tela. Aí eu fiz mechas no cabelo dela aqui embaixo, que tá na moda, né? Então eu coloquei essa saia, que é tipo uma jardineira, e essa blusa laranja. E esse sapato rosa não, azul. Tenho essa aqui, que ela participou da novelinha da Madrasta Má, e ela tem essa roupa assim, né? Que ela casou com o pai. Que é esse aqui que eu vou aproveitar e mostrar ele, né? E ele ainda tá com a roupa do casamento. E eles dois são casados, tá bom? Eu tenho essa aqui, que ela é malvada. Que ela tem essa cara de malvada. Tá com essa saia. Ela é bem antiga. Bem antiguinha mesmo. Ó, os pés dela. E é bem grande o pé dela, gente. Olha isso. Em comparação com dessa. E vou aproveitar e mostrar pra vocês a minha bebezinha. Olha só como ela é fofa. Eu até gravei um vídeo mostrando alguns brinquedos que eu tinha comprado e ela está no meio. Olha só que fofa a roupinha dela que eu fiz. E olha só, gente, a fraldinha dela. Que fofa, né? Olha só. Tem babadinho assim. Atrás, no, na fraldinha dela é assim. E ela tá com esse vestido. Super fofo que eu fiz. Eu fiz com esse ponto altíssimo que é mais fácil pra crescer, né? E ela tá com esse casaquinho e esse lacinho que eu nunca tirei. E esse fio de cabelo que ela não veio com cabelo, então eu coloquei. Ficou bem legal, né? Bem, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa muito, muito, muito like. Comenta e compartilha. E muito obrigada por assistir até aqui. Beijos! E até o próximo vídeo. Tchauzinho!